Salve aí, rapaziada, Bocão GFM001 iniciando mais um vídeo pro canal. E aí, rapaziada, pra quem me viu no vídeo passado e me vê nesse, eu já murchei 5 kg na semana, hein? Ó, deu uma murchadinha. Rapaziada, mostrar pra vocês aí um pouco do que eu tô querendo fazer, mudando alguns conceitos aí. Vou estar falando pra vocês no vídeo aqui, a gente tá aqui em casa aqui lavando os carros, que a gente vai num encontro de carro rebaixado aqui na minha cidade hoje. Tá mostrando o carrinho da rifa pro pessoal. Falou? Então, pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreve agora. Curte e compartilha com seus amigos aí. E dá sequência no vídeo aí, PH. Timba, é nóis. Ó, o cara ligou o carro, hein? Se liga aí. Que é isso aí? Filma debaixo do carro. Aqui mostra o giro do motor. Então. Liga aqui, ó. Caralho, velho. O que é isso? Caralho, aqui é o autoparque que eu ligo a Futec. Aqui, você vê. Coisa maravilhosa que aparece aí. Vamos ver. Aí tem que gravar esse caminhão ainda. É, vamos ver se a gente grava a patinete aí. Só o ouro, hein, velho. Oh, e o carro faz até assim, ó. Você tá doido. Deu medo, sabe? Isso aí nem acho, distorceu até o áudio do vídeo aqui, filho. É, rapaziada, então é isso aí, ó. Tamo com o Omegazão aqui. Primeira vez que ele entrou dentro da garagem da Valéria. Pra quem me acompanha no Instagram aí, sabe que a Valéria fica enchendo o saco de stand de carro na garagem. Tá faltando um chevetinho, hein? Comprei uns capacetes hoje pra tá andando. Tamo aí com um projeto, talvez, comprar uma motoca também. Tá faltando só isso aqui, ó. Mas tamo indo, devagarzinho sempre, né? Então o Megazão tá aqui na garagem esperando o próximo evento. Tô doidinho pra botar, meu velho. Vou mentir, não. Tava com algum um cabo de embreagem ruim, algumas coisinhas. Fui levei lá no meu amigo Jefim, da Auto Gira aqui em Patos, fortaleceu nós aí. Arrumou o carrão todo pra nós. Tamo aí com a Saveirinha, que tamo rifando aí por apenas R$30, galera, esse carro. R$30, imagina só esse carro, R$30. Eu levando esse carro na sua garagem. Tá seus tapetes ali, ó. Completa, pra quem conhece Saveiro Surf, sabe que ela é a mais completa, porque ela tem o negócio, regulador de retrovisor, banco de couro, bujão do compressor, compressor elétrico, somzinho, vou mostrar pra vocês o som também. Acabei de fechar a tampa lá, mas vou mostrar. DVD, pessoal, DVDzinho. Rodaram 18. Suspensão A. Deixa eu pegar o controle aqui pra vocês aqui. Aproveitar que nós tá na boa vontade. O pessoal fica me pedindo direto aí pra gravar o vídeo aqui na minha casa. Eu não gravo. Estamos gravando. Aí. Olha o Levizinho aí, ó. Tá gravando também lá pro canal dele. Corre lá. Garagem dos sonhos, né, galera? Levi Júnior. Escreve aí. Aí, tá até um adesivinho do canal dele aí, galerinha. Marca o canal dele aí, PH. Galera do Arrastando. Vai, o Levi vai levar a Saveirinha pro encontro ali de carro rebaixado que ele organizou. E eu vou no Civic e o Gustavinho vai na Babi. Aí, galera, o som. Agora não vai dar pra ver muito bem. 4 alto-falantes seco. 4 cornetos, 2 tuítos. E faz barulho, viu? Deixa aí, fala pra galera, deixar nos comentários, Saveiro ou Civic? É, pra quem gosta de Saveiro, gosta de Civic. Sedanzão e... E tá o Civicão agora aqui, ó. Próximo carrinho aí, da rifinha, roda de Land Rover. Completa meu carro, DVD, tô limpando ele aí. Banco de couro. Tá na fixa. E um kit problema aqui dentro, aqui, ó.
Cadê a chave dele, André? E a Save, e a BMW do Levi pintando para a chave. É hoje. Ave Maria, velho. Até onde? Sei que eu fiz da chave. Às vezes amanhã tá pronto, né? Tem que pegar a chave dele ali. Pegar a chave dele ali pra mim abrir. Aqui tá perigoso, tá escorregando. Em casa tá uma bagunça só. Tô tipo produto de FM. Que esse produto lá vai lá pro Mike Pinturas, ó. Gustavo, hein? Depois você já leva aquele mundo aí de cacheta ali pro, lá pra nós levar pro Venu e amanhã. Aí, o kit problema. Hã? Cara que leva esses dois carros já com o som e tudo, né, velho? Completinho, tem que fazer nada. Só curtir. E da hora que já vem com a travinha aí, né, mano? É, aí tem essa travinha aqui. Vamos arrumar ela, ó. Galera de BH meio... usa muito isso aqui. Pra andar meio com o porta-mala aberto. É, tocando. Porta-mala trava, ninguém mexe. Aí, não tá dando conta de arrumar agora não, Levi. Eu comecei a amassar o trem de novo. Ixi. Só por causa disso. Vou desamassar agora mesmo. Aí o porta-mala anda assim, meio aberto assim, pessoal. É da hora. Não é não, Levizinho? Era de BH, que ele disse? Que? Que você disse? Sei não. Você que disse? Mostra meus meninos aqui, pessoal. Que eu pedi pra gravar minha casa, não grava. Cadê a Tereza? Olha lá, Tereza, já vem. Olha lá. A minha filha. Ela me vê, ela vem. Olha lá. Dá comida pra eles aqui, ó. Galerinha, nós estamos com o pensamento aí de tarrifar na Babi aí pra vocês. Agora a gente tá tarrifando a Saveiro, tem o Civic. Você nem gente... perguntou se pode, esse trem é bagunçado, senão. Olha o coração dele. Aqui rola sentimento, Gustavo? Rola, chora, hã? Chora. Rola sentimento, não rola, Levi? Tá sofrendo, menino. Não, e o caminhãozinho tá pronto, né, velho? Todos os carros pro Levi é maravilhoso. Olha pra vocês verem. Olha aqui, seu grau de chassi. Olha lá. Chassi tá no grau? Deixa eu ver. Aqui é tudo pintado no preto PU, galerinha. Olha o fundo todinho, senhor. Olha, dá pra ver nós. Juninho Gordinho tava falando pra mim que aqui tem um desenho de Bob Marley. Olha que tá batendo o sol. Tá meio doido. E mostrar pra vocês o interior dela. Hã? Então no grau, né? Tá pensando, então, rifar esse caminhãozinho pra vocês aí, pessoal. Vocês falam pra nós aí nos comentários o que vocês acham. Vocês têm. Vocês comprariam a rifa dele? Que né? Vai botar na rifinha. Tá, eu com o nome, viu, viado? É pior que é mesmo. Dá pra rolê, viu? Porque... Pô, foi lá em Uberlândia e voltou. Fiz entrega uma semana, depois que fui abastecer. Não, foi lá em Uberlândia e voltou um dia, gastou R$280. Eu fui, até lá na caminhoneta, um dia pisado, 315, só ida da caminhonete, só ida. Foi e voltou com 200. 280 aqui, é. Foi e voltou. Tá, é isso aí, galerinha, vamos ver se nós botamos o caminhãozinho. Desfilar, trabalhar. Ô, tem um trem que tá errado aqui nesse vídeo aqui, viu, Gustavinho, já vou logo avisando. Cadê o Nugget? Deixa eu te falar um negócio. Ó. Ó, pretinho aqui. Acabei de lavar, só. Tá vendo que isso é o melhor do nível. Não, aí você tinha que ter. Pretinho, aí tinha que ter falado, né, Levi? Falar, não, espera um pouquinho aí pra me deixar meu carro no grau passar, pro vídeo. Olha lá, você, o adesivo dele tá arrancando tudo. Ô, meio. Deixa eu te falar um trem. Você já me desanimou, só. Você vai rifar meu carro. Uai, às vezes tá rifando pra vir uma outra coisa, né, Levi? Melhor, né, não? Ah. Tô feliz e tô triste. Foi muitas noites. Nossa. Eu mais ela tem sentimento. Isso aqui, ele falou que a mãe dele, eles devem ter feito eu lavando alguma coisa, cara. Nossa, de lavar. Olha, só essa semana ele já lavou. Hoje é quinta. Lavou esse caminhão 5 vezes já. Eu lavei as rodas de antes, carregar. Pois é, hoje ele já lavou as rodas.
Já lavou de novo. Só anda no trato. Isso aí então, galerinha. Fala pra nós aí. Vocês acham que sim ou acham que não? Pode ser o sonho de qualquer um, hein? Primeiro caminhãozinho aí. Pra tá gerando lucro aí pra sua casa. Tem sonzeira, né, velho? Nossa. Não mostrei, não. Essa porta daqui tá aberta? Pensa eu ganhar esse caminhão, tá trancadas. Ah, pra nós aí, síndrome. Seja bem-vindo. Aí. E o resto do som tá aqui atrás, aqui, ó. Puxa aí pra nós aí. Deixa eu abrir aqui. Aí. E pensa num trenzinho que bate, Levi. É, deixa eu ver. Nossa, desse tamanhozinho. 5 dedos. Olha a potência também pra empurrar aí. Vai chegar lá tocando então? Isso aí, o DVDzinho. Vai de jeito. Vai chegar os três tocando em Soberinha. Vida elétrica. Só filé, só botar. Câmara fria, viu galera? Aí você pode usar o baú seco ou congelado. Gelado, né? Aí o cara pode escolher. Quer desfilar, quer passear ou quer trabalhar. Tá tudo não, pessoa, isso aí a pessoa pode ganhar esse carro e botar alguém trabalhar pra ele ainda, né? É um rendimento pra dentro de casa aí, ó. Um investimento. É, lógico. Se for andar nesse carro, vai andar massa, que ela vem assim. Ela vem assim? Vem de ponta, né? Porque... Filmou a frente ali, assim, ó. Aí tem que ir lá embaixo. Nossa, o pessoal sabe que esse caminhãozinho vem duas ou três molas. Ó, ele vem com duas ou três molas só. Ele tá com 15. Tá com 15. Você viu o fundo do baú lá. Você viu? E olha que a rua é assim ainda. Três foguinhos lá em cima para ver quem vem de frente. Olha lá. E ela desce, ó. Olha os foguinhos lá em cima. Lá. Três para frente, três para trás. E o bambu tá gemendo. Tem o da Giló aqui. Da chupa. Da chupa. Isso aí então, galerinha. Arrumar o trenzinho do Civic ali pra gente tá indo em encontro então. Então, lembrando o pessoal aí, mais uma vez, esse aqui ainda não tá na ação. Esse Vicão aqui, ó. Pensa nas rodas bonitas. Essa daqui é 20 e a da Saveiro é 18. E o que, que eu acho top da Saveiro é que ela anda desse jeito, galera. Ela anda lambendo o chão, arrastando mesmo. E não garra as rodas. Então é isso aí. Esse carro pode ser seu por apenas R$30. Vai estar no link aqui do vídeo aqui. Vai lá e arrisca sua sorte que eu vou entregar para você aí na porta da sua casa. O kit completo. Saveiro, suspensão A, roda 18, farol tudo Xenon. E o sonzinho kit problema lá atrás. E você pode fechar os vidros. Ah, e tem outra coisa. Que agora eu vou mostrar para vocês. Deixa eu pegar aqui. Esse ET, galera, fica tudo doido querendo comprar um ET. Custa aí na faixa de R$350, R$400 nas lojas. E esse ET vai dentro da Saveiro de presente pra vocês. Aí, ó. O tanque, ele é bonitinho. Eu vou até deixar ele aqui pra ele levar ele lá no encontro, né? Aí. Por apenas R$30, viu, galera? Isso aqui tudo pra você. Só tentar a sorte. Falou, galera? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Papai do céu abençoa todo mundo aí. E boa sorte pra quem tentar a sorte. O vermelhão e os dois kit problema das rifas aí. Tamo junto. É nóis. Papai do céu possa abençoar cada um de vocês que tenha visto o vídeo até o final. Falou, galerinha? Então é isso aí. Finalizando o vídeo aí. Agradeço a todo mundo que tenha visto. Espero que tenha gostado. Foi um vídeo só mostrando um pouco aí dos carros aqui na minha casa e do que a gente tá pensando fazer, rifar o caminhãozinho do Gustavinho, rifar esse Civic e estamos rifando essa Saveiro agora por apenas R$30, essa bonequinha na sua casa e eu, bocão, levando ela aí na sua casa, te entregando ela pessoalmente. Saveiro SUF completa com ar-condicionado, direção, vidro. Roda 18, suspensão A e um kit som pra bagunça
pra levar a tchuca pro bairro. Falou, galera, então é isso aí, até o próximo vídeo, tamo junto, curte aí, deixa seu comentário, o que, que você achou, é nóis. Toca um negócio aí.